A Palestina é um dos territórios à volta do mar Mediterrâneo, mas pertence à Ásia Ocidental. É um território pequeno, ainda mais do que Portugal, e faz fronteira com o mar a Oeste. Os árabes são sociáveis e sempre dispostos a ajudar o próximo. Valorizam bastante a sua fé, a família e a honra. O judaísmo surgiu em Jerusalém e é a religião monoteísta mais antiga do mundo. Acreditam em Deus, mas a maioria dos judeus acredita que o seu profeta ainda não chegou. Os judeus foram perseguidos várias vezes ao longo da história. Os judeus nunca tiveram uma terra natal, sempre viveram espalhados pelo mundo. Apesar de não terem um território, Jerusalém sempre foi uma cidade sagrada para os judeus, bem como para os cristãos e islamitas. Durante a Segunda Guerra Mundial, os judeus foram perseguidos, aprisionados e mortos. Muitos dos que conseguiram fugir procuraram abrigo na Palestina. Como todos os países, a Palestina pertenceu a vários povos ao longo da história, um dos últimos foi o Império Otomano. Durante a Primeira Guerra Mundial, no entanto, a Grã-Bretanha conquistou o território. Como todos os países, a Palestina pertenceu a vários povos ao longo da história, um dos últimos foi o Império Otomano. Durante a Primeira Guerra Mundial, no entanto, a Grã-Bretanha conquistou o território. O Império Britânico tentou conciliar os conflitos entre judeus e árabes, mas não chegou a nenhuma solução. A pressão aumentou e os britânicos acabaram o seu mandato na Palestina. A Organização das Nações Unidas ficou responsável por tentar resolver o conflito na Palestina. Sugeriu a divisão das terras, mas judeus e árabes rejeitaram. Eventualmente, os judeus estavam a favor da divisão e em conflito com os árabes, que estavam contra. Como parte do plano de divisão de terras da ONU, Jerusalém seria também dividida em território judeu e território árabe. A ocupação desta zona tem causado conflitos ao longo dos anos acerca de qual povo tem o direito de viver no território. Aproveitando o um momento de fraqueza na defesa palestina, os judeus declararam a criação do Estado de Israel. Os países vizinhos discordaram e entraram em confrontos. Apesar de já terem o seu território, os israelenses têm vindo a ocupar cada vez mais do território palestino. A criação do Estado de Israel obrigou muitos habitantes palestinos desse território a abandonarem as terras por parte dos militares israelenses. Os palestinos fugiram para os países vizinhos. Os que eram demasiado pobres ficaram em casas construídas pela ONU em território palestino, perto de Jerusalém. Agora os judeus afirmam ser donos do território dessas casas, por o terem comprado no passado. Querem expulsar os refugiados palestinos, que lá habitam há várias gerações e não têm para onde ir. Os refugiados não têm acesso a condições básicas de vida que nós temos como uma casa, comida e água potável. O território palestino ficou reduzido a duas áreas, uma delas a faixa de Gaza, com uma das maiores densidades populacionais do mundo e um território extremamente violento. Os refugiados procuram um lar, num país onde possam viver calma e dignamente, mas muitos países recusam a recebê-los. Se todos fizermos a nossa parte, convencendo as pessoas à nossa volta que devem ter empatia, podemos ajudar.